E aí, turma, hoje é 29 de abril de 2023, está um clima muito agradável e eu trouxe vocês aqui para passear nesse lugar encantador, turma. Olha aqui a paisagem. Depois nós vamos seguir aqui para me mostrando para vocês as coisas que tem aqui pela frente, né? Vou mandar um pouquinho comigo, para vocês ir curtindo. Olha essa casa aqui, que lugar bonito que está essa casa. Fala para mim. Não é muito chique? É, achei que ia chover, mas deu uma limpada no tempo. Aí deu para nós sair. Hoje é sábado. Olha a paisagem, turma. Vocês gostam? Dois morros ao fundo. Vamos caminhar aqui para nós ir curtindo. Vou começar a fazer uns vídeos aí em movimento a pé. Do jeito que vocês gostam aí, né? Eu sei que vocês gostam que eu ando a pé com vocês. Vamos caminhar e nós vamos conhecendo esse lugar maravilhoso aqui. Lá em cima tem uma casinha azul, turma. Olha que legal. Olha que lugarzinho chique. Vem aqui pra vocês verem os patinhos aqui na entrada. Essa roupa de chuva, mas não choveu nada. Achei que ia chover. Olha aqui os patinhos. Show demais, né? Vamos seguir, aí nós filma mais por vocês. Tá legal, turma? Que é maravilhoso aqui. Vamos pegar essa estrada e aí nós continua a filmar. Adiantamos um pouquinho aqui. Aqui vai para minha casa. Lógico que eu tô bem longe, cara. Bem longe não. É uns 30 e poucos quilômetros. Mas vamos voltar aqui porque eu quero levar vocês aqui. Lá naquela casinha perto do morro ali. Ali o morro Dois Irmãos, né? Vamos comigo passear um pouquinho? Pra cá é brejo. Mas vou mandar aí, deixar a moto aqui. E vamos curtir o passeio. É muito bacana aqui, turma. Compensa dar uma volta aqui. Vamos ver se nós chega lá até perto da casinha. Vamos passar perto das vaquinhas. E vocês vai curtindo o passeio comigo aqui nesse abril, final de abril de 23. É gostoso, tá? Hoje o tempo limpo, solzinho, muito agradável. Aqui, turma, limão, limão. Então, beija-flor por aqui. Mas vamos ali na casinha. Você está gostando de caminhar comigo nessa estradinha? Fala para mim aqui nos comentários.
Aí as vaquinhas. Que mais, ó. Ela tá assustada. Bonito aqui, né, turma, o lugar, né? Mas vamos aqui perto da casa. Pra ver essa casinha bonita aqui. O morro ali já ficou escondido. Olha a vaquinha. Olha a vaquinha bonita, colorida. Que cor bonita, turma. Vamos passear mais. Ah, lá seria o segundo morro, que é dois morros. Só que tá meio escondido lá atrás. Vocês morariam aqui, turma? Aí que lugar? Paraíso, né? Tem dois morrão com igrejinha no topo. Pena que aqui eu não tô conseguindo mostrar. Tem umas árvores na frente, né? Opa! Opa! Olha lá, turma, uma casinha lá na frente também, ó. Ai, que sossego aqui. Olha lá. Mas vamos seguir lá para trás, que eu gravo mais, tá, turma? Olha lá, o morro fica escondido. Vamos lá para trás, então? Eu gravo mais para vocês, tá bom? Ficou longe a moto, hein? Andamos algum metro, né? Nós viemos dali. Mais alguns metros, né? Não é um metro, não. E olha o que nós encontramos. Deixa eu passar daqui pra vocês verem direito. Depois nós vai aqui, que aqui tem uma casa ali perto da moto.
Olha aqui, turma. Que judiação. A casa tá ali, ó. Depois eu vou mostrar pra vocês. E olha essa aqui. Um lugar tão bonito desse, né? Aqui é isolado, turma. Passa muito pouco carro. É estrada fora de mão. Será que tem bicho aqui de noite? Provavelmente tem rio aqui embaixo. Tá um barulho aqui, acho que a máquina é trabalhando. Vamos passar perto da casa, do sítio aqui e nós já finaliza. Vocês conhecer. Hoje eu falo, o dia tá excelente, um clima agradável com sol. Muito gostoso hoje mesmo o clima. Vento fresquinho. Final de abril é maravilhoso aí, maio para passear, porque é muito, não faz que calorão. Aí é um clima gostoso de sair. Você não queima muito, não esquenta muito. São os melhores meses para mim e acho que para a maioria, né, que mora por aqui. A chuva também diminui bastante mesmo. Então dá para sair mais fácil, sem medo de pegar tempestade. Vem cá para vocês verem então. A Zinha tá lá no Paraná ainda. Em Arapongas. Logo ela tá com nós aí, se Deus quiser. Olha que maravilha, turma. O lugarzinho maravilhoso. Vamos pegar a estrada para casa então. Qualquer coisa nós faz mais passeio, mais vídeo para vocês aí. Porque essa estrada aqui é deserta e maravilhosa. Bonito mesmo para cima aqui. Depois nós vai fazer mais vídeo para vocês aí se eu achar, tá? Vai ter um bebedouro aqui. E é isso aí então, turma. Fiquem com Deus. Agradeço demais o passeio que vocês fizeram comigo hoje. Vamos seguir aí, tá? Tendo mais lugares, eu gravo. Um abraço e tudo de bom para todo mundo aí que acompanhou. Ah, olha aqui a imagem. Aí não pode ir embora sem essa imagem aqui. Vem cá pra vocês verem. Os cafezinhos. Olha aqui, turma, que maravilha. Deixa eu mostrar dali, pera aí. Olha aí que região linda, turma.
Fiquem com Deus, até o próximo passeio. Tudo de bom pra vocês. Deixa eu fechar aqui porque não pode deixar aberto, né? Tchau.